coisa aqui de casa. Ela vai levar eles pra passear? Sabe o que que é? É que eu precisava de umas maquiagens. Aí eu tive que vender pra conseguir dinheiro. Depois eu devolvo. Ah, Maria, menina, já não falei pra tu ver os vídeos da Kim e fazer os kits de maquiagem dela? Agora dá um jeito dessa mulher devolver minha televisão. Quero nem saber. E meu celular. E meu videogame. Cara de boi. As coquinhas são demais. As coquinhas são demais. As coquinhas são demais. Vocês têm noção da mobilização que vocês fizeram pra conseguir esses likes? Eu vi em tudo quanto é rede social, as coquinhas se mobilizando, pedindo curtida, cara. Vocês são demais. Agora estou aqui em pleno sábado, 2 horas da tarde, gravando esse vídeo pra vocês. E já temos isso aqui de curtida, gente. Tá na cara que a gente vai alcançar, né? Eu nunca vi em lugar nenhum outra blogueira desse mesmo nicho dando uma meta de curtidas tão grande. Muita gente duvidou e falaram assim, ai, eu acho que não. Sabia que vocês iam conseguir. Eu sabia. É. São minhas leitoras. São as minhas coquinhas. É. Então sentem aí, relaxem e aproveitem esse vídeo nesse sabadão lindo de Enem. Ah. Aí, o que vocês acham de colocar uma meta, sei lá, de uns 500 mil pro teu próximo vídeo? Tô brincando, tô brincando. Mas vamos dar curtida aqui embaixo pra não perder o costume, gente. 50 mil curtidas, eu já começo a trabalhar no próximo vídeo de kit de maquiagem pra vocês. Se você acabou de chegar, se inscreve no canal aqui embaixo e vamos nessa. Essa é a melhor dica pra quem quer treinar maquiagem em casa, pra quem não quer ficar maquiando o rosto, sem motivo, sem necessidade, e ainda quer ter uma inspiração e fazer alguns testes. Pra fazer esse face chart, que é o nome, você vai procurar no Google, face chart, logicamente, e você vai encontrar um monte de imagem dessas carinhas. Tem várias formas diferentes, tem assim, tem assado, tem essas que tem anotaçõezinhas do lado pra você dizer o material que você usou, e você vai procurar a que você mais gosta. Eu tô pegando essa aí porque ela tem um olho aberto e um fechado, e ela não é tão forte assim, não é tão escura. Eu vou colocar ela no tamanho da minha folha e vou imprimir. Você pode imprimir em papel sulfite, como eu, mas o recomendado é usar papel para desenho. Agora você vai separar suas maquiagens e seus pincéis menorzinhos, tá? Como é uma folha, você não pode usar maquiagem líquida, a não ser que seja um delineadorzinho líquido ou um batom, mas nada de base, porque vai derreter toda a sua folha. E agora é só você soltar a sua criatividade e fazer o desenho que você quiser, imitando uma maquiagem de humano. Eu começo fazendo a pele primeiro, então eu começo com os contornos do lado, tentando deixar com a impressão de profundidade. Então eu começo com o escurinho e depois eu vou fazendo um contorno. As partes claras, onde você colocaria um corretivo claro, você simplesmente vai ter que deixar branco. Depois que você já deixou a sua pele ok, você vai fazer o olho. E aí você vai vendo que devagarinho o seu face chart vai tomando forma. Você vai fazer um delineado, vai fazer uma sobrancelha, vai fazer uns cílios. Gente, na hora que você faz os cílios, vira outra coisa. Eu gosto muito e eu faço há um tempão. Então se o teu primeiro face chart não ficar tão bom, não desista. É pra isso que ele serve mesmo, pra você treinar e ele ficar bonitão. Essa é a realidade quando você acaba de sair da sua designer de sobrancelha e você tá linda e maravilhosa. Mas quando você vai tentar desenhar a sobrancelha em casa, ih, uma fica mais arqueada que a outra, uma fica mais escura e tudo vira um ó. Pra você parar de errar com isso, eu vou te ensinar a fazer um molde. Pra isso você vai precisar de uma pasta ou algum plástico que seja transparente. Vai colocar em cima da sua sobrancelha que tem um designer bom, então você pode aproveitar aquele dia que você acabou de sair da sua designer e você vai desenhar em cima desse plástico. Depois disso é só você cortar em cima desse molde que você fez, bem certinho, cuidando pra não deixar ela muito grossa ou muito aberta. Eu tô cortando com estilete, mas você pode cortar com uma tesourinha pequenininha. E aí, desse jeitinho assim, eu vou dando um acabamento e deixando tudo bem reto e sem nenhuma ponta que possa me machucar depois. E aí você vai ver que a sua vida, quando for desenhar, a sua sobrancelha vai mudar. É só você colocar lá em cima, desenhar e pronto! Aí depois, é claro que você pode vir com uma sombra ou com um lapisinho ou com alguma coisa a mais, preenchendo toda e qualquer falhazinha. Você vai virar e vai fazer a mesma coisa do outro lado, então assim a chance de uma sobrancelha ficar diferente da outra é bem menor. Sem falar que com o desenho já pronto, fica muito mais fácil para você tirar aqueles fios de sobrancelha que estão em excesso, né não?
Vocês vivem me perguntando aonde comprar esses potinhos pra colocar maquiagem. Mas hoje você não vai precisar comprar nada, porque eu vou mostrar como fazer com garrafa PET. Você vai precisar de duas tampinhas e uma garrafa. Vai cortar a tampinha bem perto daquela parte da rodelinha, de uma forma que ela entre dentro, que você consiga encaixar. E aí, pra ele ficar bem firme e não se soltar depois, você vai passar um pouquinho de cola quente. E pronto, você já terá o seu potinho. Se você quiser, você pode tirar essa rodelinha aí, que eu acho que é bem legal. E pro que eu vou fazer pra deixar ela bonitinha, você vai ter que tirar sim. Eu tô pintando todas as tampinhas de preto, e aí tô colocando um coraçãozinho rosa, mas você pode pintar da cor que você quiser e colocar a figurinha que você quiser e decorar da maneira que você achar que fica mais bonito. Pra ficar mais delicadinho ainda, tô colocando uma fitinha de cetim fina, da mesma cor do coração, e pronto, você terá um potinho. Nele você pode guardar o que você quiser. Pode colocar suas maquiagens caseiras, ou pode colocar bijuteria, brinco, qualquer coisa. Agora eu vou ensinar como você fazer o seu lip balm e sua manteiga de cacau ficar colorida sem usar outras maquiagens. Pra isso eu tô usando beterraba. Você vai pegar a sua beterraba e vai cortar um quadradinho bem pequenininho. Na verdade, não tão pequenininho pra você conseguir separar ele depois. Eu tô colocando dois pra ele ficar mais colorido. E aí você vai derreter tudo em cima de uma vela. A cor da beterraba vai passar pro lip balm e vai ficar desse jeito aí. Aí é só você colocar no seu potinho. Eu coloquei no meu bonitinho. É claro que na hora que você colocar, você tem que tirar os pedaços de beterraba, porque eles estavam lá só pra dar cor. Depois é só você tampar, esperar esfriar e pronto. Falando em potinho, eu sempre tô atrás de algum pra guardar o meu pincel, mas eu nunca encontro. Por isso eu vou fazer um. Eu vou usar um potinho de plástico e algumas tintas acrílicas. Eu vou pintar todo o meu potinho de branco, mas você pode pintar da cor que você quiser. Pra pintar ele bem certinho, eu tô usando uma esponjinha. Você pode usar uma esponjinha de cozinha mesmo. Se você precisar, você pode passar uma camada, ou duas camadas, ou três camadas, até que ele fique bem branquinho. E aí, com um pincelzinho mais fininho, eu tô pegando tinta preta e tô desenhando um olhinho pra baixo com vários cíliozinhos. Eu acho que fica tão Tumblr, fica tão bonitinho. E com tinta vermelha, eu fiz uma boquinha, porque o meu potinho é divo. Agora é só você esperar secar. Eu tô amarrando uma fitinha, né, pra ficar mais delicadinho, não ficar tão simples assim. Pronto, você pode fazer com o olho aberto, com o olho fechado, sorrindo e ter vários potinhos um de frente do outro. Um beijo! Tchau!